Tem mais notícias chegando. Olha só, ciclovia vira cratera em Dumont, São Paulo, após chuva gigante. Depois das fortes chuvas em Dumont, São Paulo, parte da ciclovia da Avenida 21 de Março desabou, por causa de problemas na estrutura que já existiam. A área está interditada, impedindo a passagem de ciclistas e pedestres.